Então vamos lá para a nossa tarefa de inglês. Hoje você vai abrir o livro na página 30 e vamos começar a nossa atividade. Então eu tenho aqui match the numbers. Ligue os números. Então de um lado você tem os números, do outro vocês têm algumas figuras de roupas, acessórios e animais. Eu tenho aqui shorts, dresses, caps, cats. Shorts, dresses, caps, cats. E do outro lado eu tenho os números. Falando sobre números, vamos lembrar os números. No começo do ano nós vimos os números de 1 até 10. E hoje nós vamos lembrar cada um deles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, nós lembramos os números em inglês. Agora você vai ligar. Além de ligar os números, nós podemos também lembrar o nome das cores em inglês. Então, cada roupa, acessório e animais tem uma cor. Orange, purple, pink, black. Então, vamos lembrar as cores em inglês? Pink, orange, black, purple. Então, voltando para a página, agora sim você vai ligar. É só você contar. How many shorts? Quantos shorts? Liga. How many dresses? Quantos vestidos? How many caps? Quantos bonés? How many cats? Quantos gatos? E aí você vai lá e liga, certo? Então, essa é a nossa atividade de hoje. Semana que vem, continuaremos falando sobre cores. Até lá. See you there. Bye.